como também o Ministério da Saúde. Quer dizer, apoios de todas as partes, porque eu imagino, pela programação que você me trouxe, é um evento que deve estar dando um trabalho grande, mas prazeroso em organizar, porque são muitas palestras, né? E não é somente um dia de realização. Grande e prazeroso justamente porque quando os técnicos, né, eles que são designados para desenvolverem um determinado trabalho, claro que qualquer atividade no ramo profissional, desde que você o faça, desempenhe com muita presteza, você faz com prazer. E o Instituto Parreiras Hortas, técnicos, funcionários da Secretaria de Estado da Saúde, alguns que foram designados para esse fim, eles estão imbuídos deste propósito, justamente mostrar que Sergipe, apesar de ser o menor estado da federação, mas que tem muita coisa para mostrar no que diz respeito ao laboratório de análises clínicas, né? Que é o LACEN. Me diga uma coisa, Ludwig, quais são os dias de realização e ele acontece aonde? Qual local? É do dia 3 ao dia 6. São três dias de evento? 4 dias, né? Contando com o dia 3. Ah, tá, porque é abertura. E nós temos aí diversas pessoas, diversos palestrantes do Brasil inteiro, inclusive gente do Chile, da Argentina, que vai também fazer parte dessas palestras, redundando com a mesa redonda no sábado, onde nós teremos o privilégio de sediar, onde nós teremos o privilégio de sediar o primeiro encontro de laboratórios do Brasil inteiro. Maravilha, eu estou vendo aqui na programação que você me trouxe, então nós teremos programação dia 3, dia 4, dia 5 e dia 6, o encerramento é sábado. No sábado. Né? E inclusive no dia 3, a parte de credenciamento vai ser iniciada às 16 horas, 20 horas tem uma sessão solene e às 20 horas também durante a sessão solene, aliás, a partir da sessão solene, nós vamos ter uma palestra Novos Horizontes para a Vigilância Epidemiológica e Ambiental em Saúde do Jarbas Barbosa da Silva Júnior, que é secretário nacional da Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde. Maravilha, o secretário vindo então abrir esse evento, o primeiro encontro. Você vê que né? evento realmente de grande porte, né? Como eu disse no início dessa nossa entrevista, hoje o Parreiras Horta, que hoje LACEN, Sergipe, eu aproveito até a oportunidade desse programa seu, Paula, de grande audiência, para dizer que essa polêmica toda que houve há cerca de 15 dias com relação ao sucateamento, como assim foi dito e colocado por pessoas do contra, não existe nada disso, até porque existe uma portaria ministerial do Ministério da Saúde datada de fevereiro de 2002, ou seja, do final do governo passado, FHC, onde determina, onde preconiza, onde manda que os laboratórios centrais de todo o Brasil, mormente o de Sergipe, que aqui era um laboratório, eu diria que com atividade atípica. Né? Isso desde décadas atrás que ele vem desenvolvendo um trabalho político partidário, sem mostrar na realidade qual a função, qual o desiderato, o objetivo maior do Parreiras Horta, que não é apenas fazer o exame como todos conhecem, sangue, fezes e urina, não. É a medicina preventiva, é a vigilância sanitária. Então, essa portaria de fevereiro de 2002 determina que os laboratórios façam aquilo que realmente, para que realmente eles existem. Aí causou aquela polêmica toda do pessoal. Eu vi um informe publicitário, alguma coisa, várias matérias feitas sobre isso. Uma espécie de um esclarecimento. Ao público, né? Eu não diria que foi um informe publicitário. É uma coisa que nos obrigou, de uma forma até compulsória, A se manifestar, porque o povo como um todo acha que o Parreiras Horta é apenas sangue, fezes e urina. Nós temos 82 tipos de exames. Mas é justamente aí, o desafio dessa nova gestão, que tem à frente o médico Raimundo Sotero, que é um médico que, inclusive, tem uma carreira muito bem sucedida na área de endocrinologia. Pilhada de glória até, né? Enfim, acho que o grande desafio é justamente provar, né, que, na verdade, não há isso que está sendo colocado por parte de uma entidade em específico. Mas, enfim, não só mostrar isso, mas também mostrar esse outro lado que você está muito bem, claro, levantando aqui, que o IPH tem um trabalho preventivo, porque
Eu acho que a maioria das pessoas, aliás, eu acho não, eu tenho certeza, elas enxergam o IPH como um instituto para fazer exame mesmo e pronto. E não é só isso. Como eu coloquei, né, também, que o objetivo maior do Parreiras Horta nunca foi. Claro que nós não vamos deixar por completo a questão dos exames elementares, daqueles exames tipo sangue, fezes e urina. E você, quando disse aí, que tenho certeza absoluta que o povo não tem conhecimento, eu diria que 98% ou 99% do pessoal não tem conhecimento disso. Acha que o Parreiras Horta tem como compulsoriedade a questão do exame de sangue, fezes e urina, quando na realidade não é. É a medicina preventiva. E eu espero que você, estando à frente lá da assessoria de imprensa, comandando lá os trabalhos de comunicação, você faça esse trabalho educativo, porque inclusive parte muito da gente, da própria imprensa, informar a população como é que a entidade, a instituição trabalha, né? Eu tenho certeza que o médico Raimundo Sotero vai certamente se preocupar em mostrar esse outro lado, que é o mais importante de todos, né, Luduí? Naturalmente, Paulo, e eu reputo esse seu programa como o único programa onde a gente possa divulgar as ações da saúde como um todo, não só do Parreiras Horta, como principalmente hospitais da iniciativa privada, e nós traremos aqui uma cartilha que nós estamos elaborando, dando um esclarecimento mais abalizado, mais seguro ao povo em geral. Eu trarei aqui. Me traga essa cartilha e a gente pode até marcar uma entrevista com o próprio presidente, o Dr. Raimundo Sotero, para que a gente comece a fazer esse trabalho educativo, que eu acho que é da maior importância. Claro. Então nós teremos, esse foi o assunto da entrevista com o Luduíga Oliveira, assessor de imprensa do IPH. Nós teremos, do dia 3 ao dia 6, agora de setembro, o primeiro encontro nacional de laboratórios de saúde pública. Quem quiser participar, informações, tem um telefone, Luduíga? Tem um telefone, pode nos procurar lá no IPH ou através do 9977-3304 ou 211-1050. Está aberto, tem público dirigido ou está aberto? Pessoal que lida diretamente com a saúde como um todo, né? Perfeito. Muito obrigado, um abraço a todos que fazem IPH. Eu agradeço, Paula. Nós vamos no intervalo comercial e daqui a pouquinho a gente volta com mais Saúde e Companhia.